O Pequeno Grande Pulgar é a nova peça do Trigo Limpo Teatro Acerte de Tondela, uma marioneta gigante inspirada no imaginário universal do pulgarzinho. Conta a história que é o sonho de um menino de verdade e o espaço onde uma pequena grande criança, a marioneta gigante deste espetáculo, muda a vida de uma comunidade, devolvendo-lhes os sonhos, a esperança e o futuro. O Pequeno Grande Pulgar tem igualmente uma forte vertente de trabalho comunitário, envolvendo a comunidade na montagem e na encenação do espetáculo, através da sua própria participação direta e ativa. Ideia sobrenatural e mágica! Ergue-se diante de vós um oásis de sonhos, atraído pelo sorriso que finalmente chegou!